pessoal, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo bem. Seja bem-vindo para mais um vídeo aqui com Damares, minha rotina no sítio. Hoje eu vou estar aí carpinando meu milho, depois vou colher umas mangas, vou estar fazendo também um bolo de manga. Fica aí até o final do vídeo e desde já eu agradeço a todos vocês. Não esquece de ativar o sininho, de dar o joinha aí para mim. E compartilhe a minha receita também. Para mim é muito bom. O tempo hoje está nublado. Choveu a noite, né? Aí vamos ver como vai ser o dia, né? Vamos ver se vai sair o sol. Mas tá bom, né? Precisa da chuva também, né? Os meus pintinhos estão bonitinhos. De três galinhas, eu coloquei tudo em uma só. Eu acho que cresce melhor. Estou com 34 pintinhos. Esses são os meus serviços de toda manhã. Eu vim no pasto ver ela, ela tá para ter bezerrinho. Aí eu trouxe um farelinho para ela. Você tem que sempre estar olhando. As duas amigas estão aqui juntas. Olha a folga do Toquinho. Ele tá folgado, mas viu que eu saí, que fui para a horta, ele já vai atrás. Tá sempre comigo. Olha meu milhinho como já nasceu e tá bonitinho. Essa noite deu uma chuvinha, então eu vou estar limpando ele. Não tem muito mato, só que o milho gosta que a gente chegue uma terrinha no pezinho dele. Então é isso que eu tô fazendo. Olha que linda tá essa manga, ó. Eu coloquei o papel nele para os passarinhos deixar para mim, porque eles estavam furando todas. Olha que bonita essa aqui. Ela é a manga Tome. Muito boa essa manga. Esse pé de manga aqui, ele deu... Uma parte ele deu no enxerto, outra parte ele deu acho que no cavalo, porque tem da manga de dois tipos. Dá essa manga pequenininha de um lado e dá essa manga, muito boa essa manga. Aí eu vou estar fazendo umas receitinhas. A gente gosta muito de manga, então eu vou estar aproveitando as mangas. Aproveitar a fruta da época, né? E o Toquinho veio aqui, companheiro meu, né Toquinho? Você veio aqui com a titia? Eu tô aqui e veio atrás meu, eu vou ando pra horta e ele anda junto. Ai, que bonitinho, vamos embora então, vamos? Vamos embora? Vamos embora então, vamos pra casa, vamos? Fazendo um delicioso bolo de manga. Acompanhe aí, minha receita. Hoje tá bem calor aqui. Essa daqui é a manga Tome, então não precisa passar ela na peneira. Ela é uma manga grande. Vou aproveitar que é quarto tempo de manga, né? Tá dando eu bastante manga. Aí vou estar aproveitando para me estar fazendo um bolo de manga. Eu gosto muito de aproveitar as coisas. Às vezes eu congelo também. Pra tá fazendo suco depois. Esse gato é da minha amiga. Ele tá sempre chorando. Tá achando falta dela. Ela foi fazer uma cirurgia e deixou ele pra me cuidar. Mas ele tá sentindo falta dela. A manga tá bem firme. Eu vou começar pondo 3 ovos. Pôr uma xícara de açúcar, mas se você quiser mais docinho, pode estar pondo mais. As minhas xícaras é tudo de 240 ml. Vou estar usando também 1/2 xícara de óleo. E
uma xícara de leite. Aí vou estar colocando as mangas. E agora vou pôr para bater tudo. Eu bati uns 2 minutos até que diluiu tudo. E agora eu vou estar pondo na tigela. E vou estar pondo a farinha aos poucos. Para não estar batendo aqui na tigela. Eu untei a assadeira com margarina e açúcar. Pode untar com o que quiser. Eu vou estar pondo uns pedaços de manga. Cortei mais uma manga. Vou estar pondo aqui. Se quiser pôr. Se não quiser, não tem problema. Essa manga está tão docinha. E tá até juntando água na minha boca. De vontade de chupar ela já. Agora eu vou estar pondo uma colher de fermento, né? Porque o fermento é bom pôr sempre por último, né? Coloca em cima da manga, né? Eu vou estar assando no gás hoje. O tempo é de forno para forno. Cada forno tem um tempo. Aí depois eu vou ver quanto foi. No meu forno foi 50 minutos. Mas meu forno não é muito bom, não. Olha, ficou bonito. Vamos ver. Pegou um pudim? Oh, ficou um pudim, ó. Pudim de manga. Ficou gostoso, ficou parecendo um pudim. Ficou com um pouquinho de gosto de laranja. Agora eu vou ficando por aqui. Deus abençoe muito vocês. Espero vocês no próximo vídeo.